O filme foi inspirado no conto O Corpo, de Stephen King, lançado na coletânea de contos As Quatro Estações, o qual também continha um conto de liberdade. Cada um representava uma estação, e o conto de onde o filme foi retirado era o outono da inocência. O filme custou 8 milhões de dólares e rendeu 52 milhões de dólares nos cinemas, ficando em segundo lugar na arrecadação de bilheteria durante um bom tempo. O filme foi dirigido pelo cineasta Rob Reiner, que tem em seu currículo filmes como Harry e Sally, Feitos Um para o Outro, This is Spinal Tap, Lucas, Obsessão e Questão de Honra. O protagonista do filme chama-se Gordon Lawrence, um escritor de sucesso que narra os fatos da sua infância após saber da morte do seu amigo Chris Chambers, sobre quando eles e mais dois amigos saíram para procurar pelo cadáver de um garoto na floresta. Quem interpreta Goldie, adulto, é Richard Dreyfuss. Na cena do trem, o choro dos garotos é real, pois eles não conseguiram fazê-la corretamente, e o diretor gritou furioso várias vezes para que ficassem nervosos. Apesar do personagem Goldie ter 12 anos no filme, o ator Will Welton estava às vésperas de completar 14 anos durante as filmagens do filme. O filme se passa na pequena cidade de Castle Rock, no Oregon, no ano de 1959, no mês de setembro. No conto, a cidade fica localizada no Maine. O nome do filme seria O Corpo, mesmo título utilizado por Stephen King no seu conto. No entanto, após escolher uma música chamada Stand by Me, do cantor Ben E. King, os produtores resolveram mudar o título do filme. A cena onde Ace rouba o boné de Goldie e outra onde ele acerta caixas de correio com um taco de beisebol dentro de um carro junto com a sua gangue não estão no conto. O personagem Chris Chambers foi interpretado pelo ator River Phoenix, irmão de Joaquim Phoenix. Apesar de uma curta carreira, alcançou estrelado com filmes como Indiana Jones e O Tempo da Perdição, Garotos de Programa e O Peso de um Passado. Infelizmente, ele morreu no dia 31 de outubro de 1993, do lado de fora da boate do ator e amigo Johnny Depp, a Viper Room, devido a overdose de uma mistura de heroína e cocaína conhecida como speedball. O personagem Teddy Duchamp foi interpretado por Corey Feldman, um dos dois Coreys que dominou os filmes infantos juvenis e adolescentes dos anos 80. Ele vinha de um dos seus grandes papéis, Bocão, no filme Os GOONIES. O ator Jerry O'Connell interpretou Van Tessel, Ele fez filmes como Joey e as Baratas, Canguru Jack, Jerry Maguire, entre outros. É casado com a atriz Rebecca Rundin e a mística do filme X-Men. Corey Feldman confessou que durante as filmagens, pela primeira vez bebeu, fumou maconha e beijou uma menina sem ser no filme. E o mesmo aconteceu com River Phoenix. Eles tinham respectivamente 14 e 15 anos na época. Uma espécie de maldição relacionada às mortes prematuras cai sobre os garotos, resultante da procura pelo corpo. No filme, apenas a morte de Chris é mostrada, esfaqueado na garganta quando tentava separar uma briga num bar. Mas no conto, a morte de Ted e de Vern é contada. O primeiro morre queimado em um incêndio e o segundo em um acidente de carro causado por ele dirigir bêbado. No conto de Stephen King, todos os garotos acabam apanhando de Ace e sua turma após voltarem da procura pelo corpo, algo que não é mostrado no filme. Em 1987, o diretor Rob Reiner fundou sua produtora, a qual o nome homenageia o filme Castle Rock, que é o nome da cidade onde o filme se passa. Entre algumas produções da Castle Rock estão O Senhor das Moscas, Um Sonho de Liberdade, Striptease, A Espera de um Milagre, Miss Simpatia, Canguru Jack, O Expresso Polar e Cine Majestic. Perto de um dos locais de filmagens, havia uma feira renascentista e o ator Jerry O'Connell foi até lá e acabou comprando alguns brinquedos e cookies. O problema é que esses doces tinham maconha neles e após comê-los, Jerry sumiu, mas foi encontrado 2 horas depois, chorando e sob efeito da droga, né? room small, we can sit together. It's so beautiful. O filme não fala das mortes dos garotos como o conto faz, mas mostra o futuro de todos os garotos em partes. Goody se torna um escritor de sucesso. Chris, após muito esforço, se torna advogado e acaba morto, separando a briga e o restaurante. Vern se casa, tem 4 filhos e se torna um funcionário de uma madeireira. E Ted tenta entrar no exército, mas não consegue devido à sua visão e seus problemas auditivos. Acaba passando um tempo na cadeia e depois que sai, passa a viver de bicos em Castle Rock. Galera, esse vídeo termina aqui. Se você gostou, compartilhe, comente. Não se esqueça de se inscrever no canal, tá? Deus lhe abençoe e até o próximo vídeo, amigos.